É, vocês estão me ouvindo? Está tudo bem? Tudo certo. Tá bom. Bem, é, não sei se a gente espera um pouquinho o pessoal entrar, tem um outro minicurso que acabou próximo, né? Não estou vendo que o número de participantes está subindo aí. É. Eu vou esperar hum. até. Tá bom, gente. Então vamos, vamos começar, né? Já estamos 16 e poucos. né? Então, é... é. Eu vi que teve muitas perguntas. Primeiro, a... boa tarde, né? Espero que vocês estejam gostando do, do... da escola. As palestras de manhã foram muito legais, muito instrutivas, muitos métodos interessantes. É, parece que ontem é, no minicurso curso te, tiveram muitas é, perguntas que ficaram sem responder né é, isso é bom né o pessoal está bastante ativo e então eu nessa primeira parte do, do da, daqui eu, tenho, eu não tenho muitos slides para continuar depois a, a, a Isabela vai me substituir e vai fazer uma prática no portal do Dr sobre como fazer um redocking, né? Como usar o portal, vai ser muito interessante. Mas antes disso, o que eu vou fazer? Antes de fazer meus últimos slides, eu vou, eu vou tentar discutir algumas perguntas. Outras eu vou fazer durante os slides. E tiver mais alguma, a gente faz no final, antes da Isabela começar. Né? Então, uma pergunta que foi feita é: Boa tarde. É o Mateus Esmerim. Estou lendo aqui do meu celular, tá? Porque senão tá, esse lance de, de, eu não tenho dois computadores, então eu tenho, de, eu tenho de olhar aqui para baixo. É, boa tarde. O Matheus Medini pergunta: Boa tarde. Recomenda a análise de ADMET para admissão né, de propriedade de ADMET para ligantes antes do screening virtual por docking? Bem, a resposta é sim. É, eu acho que é um filtro muito bom de você, igual a regra de Lispins, que você utilizar um filtro de propriedades de absorção, distribuição, metabolismo, toxidez, para você poder diminuir o tamanho da tua biblioteca. É, se você tiver poucas moléculas, você pode fazer isso depois para ver quais são as propriedades. É sempre bom. É, você fazer antes você diminuir a tua biblioteca o único problema que você pode ter é se você estiver procurando originalidade na tua no, teu, na, no, no na tua estrutura química Então se realmente uma das suas preocupações é ter uma visão geral de, de, de originalidade química talvez seja melhor você fazer essa esse, esse, esse é, porque aí você está preocupado com a originalidade então você faria o teu doc veria analisaria as suas estruturas e depois você tem que sempre lembrar que a, a estrutura vai ser modificada. Né? Então, é, você, alguns problemas de ADMT que você pode ter na tua molécula, no teu HIT, que você é, é, teve, você pode, através de, é, com um bom químico medicinal olhando para essa molécula, você pode resolver esses problemas. Então, tudo depende do quão importante é a originalidade é, é, no, no teu experimento do DOC. Né? Mas como filtro normalmente realmente é uma excelente estratégia. É, boa tarde, para o Dr. Onde entra a inteligência artificial? Bem, a inteligência artificial entra, a inteligência computacional, que é o algoritmo genético, entra ali na é, que é uma, eu considero uma sub uma da inteligência artificial, né? Ela entra ali quando no algoritmo genético, que é para a previsão da pose. E a inteligência artificial, você considera a questão da aprendizagem máquina, no Dr. Ele entra que eu vou falar hoje, né? Quando a gente constrói a função para fazer o escolha usar a função para analisar a pose e você fazer a predição da afinidade receptor ligante, que foi feita toda, com é, construindo funções empíricas com método de aprendizagem de máquina. Essa é uma, pergunta, é uma pergunta interessante, né? Professor, existe alguma diferença entre as terminologias em sílico e em virtuale? Eu conheço em sílico, em virtual é a primeira vez que eu vejo, mas em virtual eu acho que é quando você faz uma, uma apresentação virtual, né? Então, assim, na parte de modelagem, experimentos, a gente fala em experimentos em sílico, porque na realidade o experimento é feito o quê? O experimento ele é feito dentro do computador. Então, eu, eu acho que tem diferença sim. Deixa eu ver outros, vou responder depois. Boa tarde, tem uma dúvida. Gostaria de inibir a atividade de uma enzima. Para esse fim, devo realizar o DOC no sítio de ligação ou no sítio ativo? No caso da enzima, é um sítio ativo, né? Que você tem que realizar o teu DOC. Deixa eu ver aqui. Como é feita a análise dos melhores compostos dentro de um grupo de compostos com score muito parecido com o inibidor comercial? Eu não sei exatamente o que está perguntando, mas é, é, num experimento real, quando você está fazendo um experimento e você acha o hit, é, o que se deve fazer é você chama um químico medicinal, né? Um o pessoal da síntese, um químico medicinal, pré, e você normalmente você analisa a, a, a tua pose dentro do sítio ativo ou do sítio receptor e você analisa se realmente aquela pose faz sentido, se tem é, possibilidade de modificar, se aquela aquele ligante sinteticamente é fácil ou é difícil ou ou está dentro do tipo de síntese que aquele grupo que o teu grupo de pesquisa tem. Então na realidade, é uma etapa posterior de análise visual sempre é feita nos melhores grupos. Ou seja, você tem todo um experimento em silico virtual e depois você tem é, é, uma análise é, visual é, onde o, o modelador e os pesquisadores ligados à parte de química medicinal eles carregam e colocam toda a informação empírica que eles, que eles têm é, como pesquisadores. Né? É, boa tarde, obrigado pelo mini curso. Estou fazendo DOC utilizando o Autodoc VINA e a ideia é verificar a capacidade de um ligante poder ou não impedir o empilhamento de fitas betas compostas por hexapeptídeos de interesse. No caso, utilizar o resultado do DOC, receptor mais ligante com a pose escolhida, como receptor, e o peptídeo como ligante para o um novo DOC, seria uma estratégia interessante? Sim, o Dr. permite isso. Você pega, você faz um primeiro DOC com é, um o receptor, com determinado peptídeo, se eu entendi bem a pergunta. E aí, você faz um outro DOC, onde o receptor entra como receptor, o peptídeo original que você docou entra como cofator, e aí você carrega o teu ligante novamente. Vocês vão aprendendo nesse mini curso como fazer isso. Então, é possível fazer e é uma boa estratégia, sim. Professor, é possível realizar DOC multi-alvo de mais de uma proteína na mesma rota bioquímica? Bem, você pode fazer quantos DOCs você quiser. Né? Essa pergunta faria mais sentido se eu estivesse fazendo, tentando desenvolver uma inteligência artificial para gerar um novo ligante que, na realidade, eu tivesse querendo que ele tivesse especificidade e potência contra vários alvos. Mas no caso do DOC, se você quiser analisar toda uma rota numa é, é, rota é, bioquímica, você pode fazer vários DOCs e ver como é, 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 esse DOC se comporta para os seus é, vários alvos. Né? Agora. Do ponto de vista de inteligência artificial, você tem técnicas onde você pode tentar desenvolver um novo, um ligante totalmente novo, é, levando em conta a especificidade e a potência contra vários alvos. Isso é uma coisa que o grupo está tentando migrar, né? mas vai levar um tempo para a gente desenvolver as técnicas nesse sentido. É, no caso de obter poses com energias próximas, quais devem ser os principais critérios utilizados para definir a melhor pose entre as geradas pelo DOC? Isso é uma pergunta mais difícil, mas é, normalmente, dependendo do, do programa que você é DOC, você tem, é, você é, tem poses com energias muito próximas. No próprio Doctor, quando as poses são muito próximas. Aí depende do que, que você quer. Se você for, for fazer, um exemplo, com o Doctor, você tem poses com energias muito próximas, muito provavelmente são, é, são é, é, modos de ligação alternativos, e você eu faria a dinâmica molecular com os dois modos de ligação. Agora, pode ser que por por é, o teu programa de doc, naturalmente, te leva a poses muito parecidas e é, não seja obrigatoriamente modos alternativos, mas eu, então, tentaria utilizar, e tem várias funções de uma, uma uma função para... E, e eu vi até, acho que na JCM, alguém usando Deep Learning, Justamente para fazer um reescolhe, não para afinidade, mas para detecção da pose correta. E eu não cheguei a ler o artigo, acho que saiu muito recentemente, e ele conseguia uma taxa de sucesso de 90%, né? 80%. 80%. É, não sei com que programa não cheguei a ler o artigo, mas é, é, uma das estratégias é ou você considerar as duas poses melhores, ou então você faz um re para tentar é, com uma função desenvolvida especificamente para selecionar a pose. O doutor ainda não tem isso. Eu vou mostrar um dado aqui e vou mostrar que seria interessante, mas a gente não, não teve tempo de desenvolver. Professor, sou aluno de graduação. É, o Jânio Almeida de Souza. Professor, sou aluno de graduação, estou desenvolvendo um projeto de iniciação científica que tem uma etapa de DOC. Utilizo o Autodoc Vina e o senhor falou que é bom realizar DOC com diversas abordagens para um melhor resultado. Dei uma olhada no Dr. que o senhor comentou no início do minicurso. Resumidamente, queria saber se ele tem a mesma abordagem do Doc Vi ou se ele é diferente. Toda abordagem é totalmente diferente. Os algoritmos são diferentes, e as funções empíricas para prever afinidade, as funções para prever a pose são diferentes, e os algoritmos de busca são diferentes, e as funções para prever a afinidade são diferentes. Então, você pode usar, usar os dois sem problema. É, o Marcos Veríssimo Alves, né, vou deixar essa pergunta para responder depois, mas ele é, há alguma regra para que sejam poucas ou muitas rotações? Eu vou mostrar um resultado para responder essa pergunta. Jesus de Antônio Alvarado, aquele RMSD próximo de 2.0 angustos tem relação com a resolução da proteína? Nada a ver. O RMSD, na realidade, é o desvio quadrático médico das posições entre os átomos pesados, normalmente, né? entre a pose experimental e a pose predita. Não tem nada a ver com a resolução dos padrões de difração em um experimento de difração de raio-x. É, Isabela Conceição Duarte é aconselhado sempre utilizar o DOC para validar um bom modelo farmacofórico de uma série de ligantes. Bem, eu não, eu não costumo usar modelo farmacofórico, mas eu acho que a resposta é sim. Você usou? Normalmente eu uso o um modelo farmacofórico para filtrar os teus, é, para focar os teus ligantes é, dentro, de um, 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 dentro de um modelo farmacofórico que foi construído com ligantes ativos, né? Mas é, seria, é sempre bom, pelo menos os artigos que eu já li que usam modelos farmacofóricos, depois eles fazem uma etapa é, de DOC. Né? É aquela questão: muitas vezes o modelo farmacofórico, ele vai te guiar para aquilo que se conhece. Então, a questão da originalidade se coloca, mas é sempre bom validar com um método de DOC depois que você usou o modelo farmacofórico. Ah, essa aqui é uma questão importante, e eu vou lá para a parte de. Consensus DOC. É uma, uma dúvida sobre, eu acho que muitas, duas perguntas, pelo menos, fizeram a mesma coisa, a mesma pergunta. Aqui. A pergunta do Eric Tavares. Não entendi como seria o Consensus Doc. Você usa dois programas diferentes, mas eles gerariam poses diferentes. Como você faria, média entre as duas que não são iguais, em um ranqueamento? Talvez eu tenha entendido errado. Mas justamente isso. Você está fazendo o consensus doc do resultado de programas. Você não vai olhar para a pose. Simplesmente, imagina que você tenha 100 ligantes, você vai ranquear com um programa e ranquear com outro programa. E aí não, não olhe para a pose, se elas estão iguais ou diferentes. Você vai é, pegar o ranking desses ligantes, em que posição ele está, por exemplo, no, no, com o primeiro programa. Ele ficou em primeiro. Mas com o segundo ele ficou em décimo primeiro. Né? Aí a média, se você for tirar uma média, seria é, sexto, ele estaria em sexto lugar. É, seria mais ou menos. Se ele tivesse ficado em primeiro nos dois programas, ele ficaria em primeiro lugar. Então, na realidade, o que você faz? Você faz uma média é, do ranqueamento. Não olhe para a pose nem nada. No Consenso escolhem. você usa normalmente o um único programa e você usa várias funções escolhe né para é, de, existe mil maneiras de você combinar isso para você se, por exemplo se você tivesse todas as suas consciências escolhe é, todas elas prevendo a energia livre de Gibbs de ligação você é, tiraria, poderia tirar a média dessa energia livre de, de Gibbs né é, para você aí você usa um consenso de várias funções que foram treinadas e validadas de diferentes maneiras mas isso dentro do mesmo programa, de, usando a mesma pose, certo? É, no caso do Conselho do você usa dois programas e você ranqueia pelo... Você usa o ranqueamento, o ordenamento, e não olha para a pose e não olha para a, a energia. Tem uma pergunta do Jorge Hernandes Fernandes. Como impacta a energia de solvatação no cálculo geral do scoring? Essa é uma pergunta... É muito boa. É, teoricamente deveria impactar bastante, mas o que a gente vê, o AutoDock Vina, não sei se o AutoDock Vina, o Autodoc, ele usa uma função de solvatação, de solvatação. É, o Dr. não usa, ele só usa o campo de força, não tem solvatação, desolvatação. É, para ligantes pequenos, mais enterrados, eu não tenho tanta certeza e a função de solvatação de solvatação para pose prediction vai ser importante agora se você está com um ligante grande num sítio mais aberto eu acho que a função de solvatação de solvatação vai ser muito importante inclusive a gente tem problemas com peptídeos é, e eu acho que a ausência de um termo de solvatação de solvatação ela seria importante então quando a gente desenvolver uma função de re-scoring não de re-scoring para pose para re refinar a escolha da pose, muito provavelmente um dos termos que a gente vai tentar construir e utilizar essa função com a aprendizagem de máquina é colocar, além do campo de força, colocar termos de solvatação e de sovatação. É, no caso da da, de uma função para a predição da afinidade de ligação, né, ou predição da energia livre de Gibbs, é fundamental que você tenha, assim, do ponto de vista físico, é, é, tem vários modos de você construir isso. Se você usar descritores de físicos, você. É muito importante que você use o termo de solvatação e de salvatação. O doutor usa dois: um termo de solvatação polar e um termo de solvatação, solvatação apolar. Agora, existem funções empíricas que não levam nada da física. Se, por exemplo, uma função empírica que usa descritores de, de contato. Deep Learning, ele usa é a imagem, então tudo é, os descritores que ele está levando em conta são implícitos da imagem que está dando para ele, né? Então é, é, a res, essa resposta é mais complexa, mas se você estiver usando descritores físicos, é muito provavelmente para afinidade é muito importante e no caso da previsão da pose é, principalmente com os sítios mais abertos ligantes altamente flexíveis que fica com uma parte exposta ao solvente, essa questão da solvatação e desolvatação são muito importantes. Francisco Lima, o doctor faz simulação de complexos metálicos? No portal, não. Não sei o que se que chama de complexos metálicos, mas é a, a gente vai construir. O doctor programa faz. É possível fazer com, com, com receptores não proteicos, né? É, mas o problema é que muitas vezes, quando você tem complexos metálicos, é, o campo de força MMF94 não vai dar conta. E muito provavelmente você vai ter que fazer um cálculo quântico para introduzir uma parametrização, nem que seja das cargas parciais atômicas. É, então, muito provavelmente, quando o Dr. tiver essa versão disponível é, para, algum, para alguns tipos de metais, é, é, o usuário vai ter, de, é, além de fornecer a geometria do complexo metálico, ele vai ter de fornecer também as cargas parciais. Rodrigo Cato. Boa tarde, professor. Esse campo de força MMF94 é não tem no Gromax. Geralmente, temos que usar o mesmo campo de força na dinâmica. Qual a solução que vocês usam? O esporte campo de força para o Grômax? Bem, a resposta é não tenho de que usar o mesmo campo de força. Por quê? O MMF-94 é um campo de é um campo de força de classe 2, mais complexo. Você não vai fazer um, um, um cálculo de dinâmica molecular que é bastante custoso com um campo de força classe 2. Você usa um campo de força classe 2, mais complexo, ao átomo, para estudos de mecânica ou estudos de docking. Uma vez que o importante do resultado do, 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 importante do docking é a geometria. Uma vez que você tem a geometria e receptor ligante, você vai para o programa que você quiser, o NAMD, como falou o Rafael, o AMBER, o GROMAX, e aí você precisa o teu ligante com outro campo de força qualquer, por exemplo, o Generalized Force Field do, do AMBER, é, para você fazer o teu cálculo dinâmico molecular. Você não precisa carregar, importar o campo de força, nem o, o campo de força MMA-94 não foi desenvolvido para estudo de dinâmica molecular. A parametrização dele foi, foi desenvolvida para estudos de mecânica molecular. A Adriana Freitas pergunta, eu não entendi o DEDOC, né, Redoc, para interação com ácidos nucleicos ou ribonucleoproteína. A mesma pergunta, a gente ainda não tem disponível no portal é, e não está validado ainda para, tendo como alvo um instituto de DNA e RNA. É, a gente vai, o, nesse ano, a, a, inclusive a Isabela, que deve estar fazendo isso, é, fazer um estudo de validação. E, tão logo a gente tem essa validação, a gente vai disponibilizar a possibilidade de utilizar alvos como um DNA, um RNA no estudo de Docker. Bem, eu acho que eu, eu, eu finalizei as principais questões que estão colocadas, eu vou continuar onde eu tinha parado, né, que eu, eu tinha falado que eu fosse MMA-94. É, não sei, Isabela, se tiver alguma pergunta aí surgindo que foi interessante, né? É, eu vou aqui... Deixa eu ver só uma, uma questão Já tem umas sair. perguntas bem legais aí. Já é? Eu vou, <laughs> então, eu vou lendo nesse... conforme for chegando os slides. Tá bom, tá bom. Melhor. Tá bom, então vamos lá. Então vamos mostrar um pouquinho, senão eu fico falando aqui e eu fico, eu fico desanimado porque só fico respondendo perguntas e não, não, não apresento nenhum slide, né? Então eu mostrei nesse slide aqui que o Dr ele tinha uma. ele era é, um programa com é, uma taxa de. de ele, a gente provou que ele era competitivo com funções de otimização real, né, que são utilizadas para analisar se um algoritmo é bom, a gente mostrou que ele é uma é uma função que. um programa que um, tem um algoritmo que a gente pode considerar que está perto do, do competitivo com os programas de estás da arte da área de otimização, não é de dó, né essa história desse slide é interessante porque é, o, o professor Bruno Horta, que está dando a parte de campo forças clássicos, há alguns anos, dois anos, três anos atrás, eu tava, a gente foi dar uma palestra no mesmo congresso, a gente dividiu o quarto, né? E aí, ele perguntou: Pô, Lohan, você já ouviu falar do, do método de otimização RCMA? Parece que é o melhor algoritmo que existe. Você já ouviu falar dele? Eu falei: Peraí. Aí eu mostrei esse slide para ele, né? justamente é esse slide, o RCMA. Esse. Ó, o doctor, para as funções muito complexas, ele é até melhor do que esse. Eu me senti o máximo né, naquele momento, né? porque eu não tinha induzido nenhuma pergunta. Foi ele mesmo que tinha feito, porque tinha ouvido de outros grupos. Né? Então vamos lá. Então, uma vez que eu tenho. É, eu tinha comparado com outros programas de estados da arte. e é, é, A gente é, resolveu comparar o programa Doctor com os programas de Dock estados da arte. Então escolheu três: o AutoDock Vina lá do pessoal do Scripts, o Gold lá de Cambridge e o software pago o Glide da Schrödinger, né? Então entre os três mais usados, e, na minha opinião, é, se você qualquer um desses é, dos, da estado da arte, você citaria esses são os mais utilizados e que têm os melhores resultados. Então, a gente resolveu fazer um estudo comparativo desse, com o Doctor com é, estudos de REDOC, né, para validar. É mais ou menos isso que você faz. Então, a gente utilizou um, um, um critério de RMC 2.0 antes entre a pose predita e a pose experimental para três conjuntos, né? um conjunto homemade, de 40 complexos, o DASTEX, que é o conjunto de complexos é, que o GOLD, que o, é, é, guia o desenvolvimento do GOLD, de 85 complexos, e o IRIDIO, que é um conjunto independente de 120 complexos. Né? Então, aqui a taxa de sucesso da minha melhor pose, a pose de melhor energia, tá? não é é, é, não é as múltiplas soluções todas avaliadas. A gente pega, faz o DOC, pega a pose de melhor energia e compara com o experimental. Se tiver abaixo de 2.0 o RMSD entre a pose predita e a pose experimental, a gente considera sucesso. Então, o que acontece, o Doctor, essa primeira coluna aqui, é que no do, do Almeida, que é o que fez o mestrado com, com a gente, com, com o homemade, o Doctor se sai muito bem, com muito competitivo com o gold. Do Autodock Vina e só um pouco lá em torno de quase 80%, e só o Glide, que é um pouco melhor, mas não muito, 80 e poucos por cento. Ou seja, a diferença é muito pequena. Então, isso mostra nesse, nesse conjunto de 40 complexos, o Doctor é competitivo. No da Aztecs, o Doctor também tem o mesmo, mas aqui inverte, veja, esse é o conjunto do Gold. Então, o Gold é que sai um pouco melhor, também com 81%, 82%, o Doctor lá com 75%, 76%, mas muito próximo do Autodock Vina e do Glide. Já no, no irídio, que tem 120 complexos, né? é, o Glide, que se sai melhor, né? o Doctor é bastante competitivo com o Gold, e o Adodoc virindo, por algum motivo que a gente não sabe, esse é o problema, do no nosso programa, a gente ele falhou. Muito provavelmente ele falhou, não porque ele é um programa ruim, ou é porque ele deveria ter alguns complexos que a gente não conseguiu preparar bem. Então, até hoje, a gente não descobriu, mas também não era o nosso objetivo, é só para dizer para vocês: não é porque o Adodoc Vina é ruim, mas é que na preparação. A gente não conseguiu preparar direito. Aconteceu alguma coisa que a gente não conseguiu detectar. Então, uma outra pergunta que foi feita, né, que eu sempre coloco: é, é bom, é importante usar vários programas? Então vamos pegar o RMSD. A gente fez o seguinte: usando o critério de RMSD no conjunto das TECs, tá, com 2,0, o Dr. tem uma taxa de sucesso de 78,82. Mas se eu fizer Doctor mais Gold essa taxa de sucesso vai para 91,76%, Doctor Mais Gold, mais vina, vai para 95% de acesso da pose, e se eu vou para Doctor Mais Gold, vai vina mais Glad, eu vou para 96,47%, né, por cento, de taxa de sucesso. Então, esse resultado mostra que você utilizar, é... como eu digo, você não pode ser torcedor do teu programa, né, é... Você, o teu objetivo é encontrar a melhor pose possível para o teu ligante. O teu objetivo é, vamos dizer assim, é conseguir um excelente hit e conseguir uma pose boa para que você possa pensar sobre essa essa pose, ela interagindo com o receptor. Então, usar mais de um programa de, de, de docking é uma excelente estratégia. A gente, particularmente no grupo, a gente usa o Docktop, porque, querendo ou não, a gente desenvolveu e a gente acredita que os resultados são muito bons, e a gente usa o Glide também, que, apesar de ser um programa pago, é, não é barato, mas ele, é, é, os nossos resultados mostram que ele é extremamente robusto e a gente gosta dele. A gente, então, a gente sempre faz o Doctor mais glide. Mas poderia usar o Gold, que é excelente, ou o Vina, mas a gente sempre usa pelo menos dois. Aqui é um estudo só de do Doctor com conjuntos maiores, né? O, o, o Iridium só Então, a gente pegou o, o, um conjunto do PDB Bind, né? o, de, o Refined Set, que tem. É quase 3 mil complexos. Agora nós estamos com 3 mil complexos e a gente foi ver a capacidade. É, são complexos que tem a pose experimental, né? Então a gente foi analisar a nossa capacidade de com experimentos de redocking de encontrar a pose com a, a solução de melhor energia e nós ficamos com 66 por cento, né? Agora, como eu falei lá atrás na minha apresentação, o DocTor ele é um programa de múltiplas soluções. Né? Ele, ele não só tem... Então, se eu analiso todas as múltiplas soluções que saem do meu programa de doc, né? a nossa taxa de sucesso, se algumas delas é igual a experimental, eu considero como sucesso, não só a de melhor energia, a nossa taxa de sucesso vai para 90%. Né? Num conjunto eh, menor que é utilizado como conjunto teste para as funções empíricas, a nossa, veja, a nossa, a, a, a nossa taxa de sucesso é de 75,4%. Né? Inclusive, a gente curou esse a gente, a gente, a, muito Muitos desses erros aqui são porque eh, alguns estados de protonação foram automatizados, não foram olhados eh, eh, visualmente. No caso do, desse conjunto do core 7, a gente olhou cada complexo, ajeitou o estado de protonação e a gente subiu para 75%. De taxa de sucesso da melhor pose, e quando a gente vai para o best RMSD, né? Ou seja, analisando todas as múltiplas soluções, a gente vai para 90%. O que está dizendo aqui é que a, o potencial a, a se você pegar a, a melhor a, usando o campo de força MMF 94, e você eu, simplesmente pegar a energia é, a melhor pose de acordo com o valor de energia, eu vou ter uma taxa de sucesso no meu redor que entre 66% e 75%. Próximo de 80% em alguns casos. Né? Mas se eu olhar para todas as múltiplas soluções, minha taxa de sucesso é 90%. Então, significa o seguinte: se eu, com o meu grupo de pesquisa, a gente desenvolver uma função de re-scoring da pose, o potencial de taxa de sucesso da predição da pose, né? em estudos de redox, é importante dizer, em estudos é de 90%. Esses 10% que faltam, muito provavelmente, eu não conseguiria com nenhuma função score. É, significa simplesmente esses 10% que faltam, eles devem estar associados com é, o que está faltando, o solvente, a questão entrópica, ou seja, é, coisas que o meu modelo simplificado não dá conta. Mas é um resultado muito bom. Aqui alguns exemplos, dessa né, para a gente ficar visualizando, né? por exemplo, a gente tem um. Eu falei que o Doctor é um, um programa de DOC para ligantes altamente flexíveis, né? então aqui nós temos um. Um, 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 um ligante com uma cadeia polar bastante grande e a gente consegue, um mesmo e muito flexível, 14 ângulos torcionais, a gente consegue uma taxa de sucesso de 2,07 ângulos do RMSD, não uma taxa de sucesso, não, um RMSD de 2,07 ângulos entre a estrutura predita e a estrutura experimental. Aqui é um ligante muito mais é, flexível, já tem 22 ângulos torcionais, né, conformacionais, é muito polar, certo? É, e aqui o RMST ficou muito bom, 0.73 Å, né? É aqui eu tenho um, aqui é uma pergunta que foi feita, eu acho que ontem, né? É, se 3.28 é ruim ou é bom, por exemplo. Aqui é um ligante extremamente flexível, e vocês veem que na parte esquerda desse ligante, né, eu acertei tudo. O que está errando é essa parte aqui que eu não sei, pode ser que você pode ser que é pode ser um erro, pode ser um erro de protonação aqui, ou pode ser um modo de ligação alternativo, mas eu, eu se eu olhar visualmente, eu digo, pô, o meu programa de Dock está acertando mesmo que seja com 3.28 anos, e eu tenho um, ele é extremamente flexível, né? Aqui esse último, ele não é, é um ligante relativamente é, não tão flexível, não é grande, né, nada, mas tem uma questão, que é o seguinte, ele tem um metal aqui. E é só para mostrar que a gente acertou mesmo tendo metal no sítio ativo, ele acertou bem. E esse complexo ele é interessante porque é o único complexo de todos aqueles que eu mostrei do Iridium, do Aztex, do nosso conjunto homemade, né? É o único complexo onde só o doctor acerta. E muito provavelmente ele é só para mostrar isso. Muito provavelmente ele só ele acerta porque tem esse metal. E como o campo fosse a MMF-94, ele vê a parte eletrostática, todos os programas. Que de alguma forma não vem tão explicitamente a parte eletrostática, usa algum termo para, sei lá, alguma estratégia diferente, talvez tenham dificuldade com comentar. Isso acontece muito com alguns programas de DOC, mas no caso, isso aí, esse resultado é importante para dizer: olha, mesmo que você tenha metais, o doc vai funcionar bem. Uhum. Só Sim. de fazer duas perguntas que esses slides já explicam um pouco. O primeiro deles é que o Jesus Antônio está perguntando, é, pedindo para repetir, por que o RMSD menor que 2. Angston, geralmente é um número de referência para validar o DOC molecular. E o Eric está perguntando: se a, por... a que se refere a porcentagem de sucesso se ser divisão de... entre RMSDs? Não, é isso. Primeiro, o RMSD é dois anos, porque quando você olha dois anos, basicamente é isso, está muito próximo. Isso aqui é um ligante muito grande. Então, mesmo com um ligante muito grande, você olha, a pose é parecida. Quando você tem ligantes menores, você olha para um ligante com RMSD 2.0, é, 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 que não são tão flexíveis, você poxa, a pose está perfeita. A partir de dois anos, a partir de dois anos, um ligante muito menor, você vê que o modo de ligação vai se afastando cada vez mais do experimental. Então, o dois anos, digamos assim, podia ser 2.1, 1.9, é um valor que estabeleceu na, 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 na comunidade que de docking como um valor. É, é, padrão para quando o ligante não é muito grande. Quando o ligante é muito grande, né, você pode ir a 2,5 é, é, né. Mas, por exemplo, tem gente que usa 1,0 para que você tenha coisas parecidas com isso. Olha, é perfeito. E, o meu campo de força está perfeito. E eu não ligaria muito para isso, porque, na realidade, é, no mundo real, isso aqui é um experimento de redoc. No mundo real, é cross-doc. Quando você faz cross esses valores vão ficar altos, obrigatoriamente. Mas o importante é que você, é mais altos, né? o importante é que você tenha chegado perto da tua pose. E o experimento de redoc, ele é mais ou menos o seguinte: ele está mostrando que em situações ideais eu consigo modelar bem, prever bem. Quando eu saio da situação ideal, as coisas pioram. Mas se mesmo na situação ideal eu não conseguir, é que a coisa está ruim, não adianta nem eu ir para. É que tem um erro intrínseco, né? É, no meu sistema, não consigo é, levar em conta algum tipo de interação e não adianta nem fazer o DOC para um, para um, para um, um, um estudo mais realista. A outra pergunta, se eu entendi, por que, que a taxa. Do... Você pode repetir, Isabela? Segunda para pergunta? Ele está perguntando a que se refere a porcentagem de sucesso do slide anterior? Ele quer saber se a divisão entre RMSDs. O que, que significa a taxa, não. De... A taxa de sucesso? Taxa é de sucesso seguinte: eu faço, por exemplo, 100 experimentos de DOC com ligantes diferentes. Se eu tiver para cada experimento de DOC distinto, eu conseguir que a melhor pose esteja com o RMSD abaixo de, de 2.0 anos ou 2.5%, não importa o critério que eu utilizei, eu considero que eu acertei. Então, eu, é, fica como sucesso. Então, se todos os meus experimentos, todos os ligantes é, é, analisados ficam com um RMSD abaixo de 2.0, eu vou ter 100% de taxa de sucesso. Se, por exemplo, eu tiver 30 é, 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 complexos que ficaram com um RMSD acima de 2, eu vou, não vou considerar como ele dá certo, então eu vou ter só 70% de taxa de sucesso, porque eu só acertei os outros 70. Né? Eu errei em 30%. Então, é, a, a, a taxa de sucesso lá é dado um conjunto de complexos distintos, X, número, sei lá, 120, é, qual a porcentagem desses eu consegui prever o ligante. Com a melhor energia, com uma precisão é, abaixo de 2,0 de RMSD, Anderson, né de RMSD com relação à estrutura, à respectiva estrutura é, é, experimental. Mais alguma pergunta, Isabela? Tem mais muitas perguntas, mas pode então, seguir, que vamos quando seguir, chegar, gente. eu passo. <laughs> tá bom, já vi tudo. É, então, aqui é um outro experimento. Eu, aquilo que é um experimento muito recente, que a gente acabou de publicar, muito, foi recente, acho que essa situação foi no início de, de 2020, né lá na JCIM, cuja uma das editoras lá é, é, é a Tereza Soares, que é a orientadora do Deles, que dá a palestra hoje de manhã. Né? E eu. Aqui, isso aqui. E é, a gente fez um experimento com o LIDSPEP, que é um benchmark de peptídeos. São 53 é, complexos proteína-peptídeo, né? É de diferentes tamanhos. Por exemplo, tem resíduos de 3 a 12 resíduos. É, é com 3 a 12 resíduos. É, vai de 6 a 51 torções. Ou seja, ligueiros extremamente é, flexíveis, né? E aqui a, a distribuição desses complexos, você tem, por exemplo, 15 complexos que vão com de 21 a 30 é, ligações torcionáveis, né? A gente liberou todas elas, né? E você tem oito complexos, com é, os mais diversos, com mais de 41 é, ligações torcionáveis. Então, a gente foi lá e testou o Doctor contra é, é, do, é o R-Doc. O Glides, o Flex, Gold, Autodoc Vina, Autodoc, é, vários programas, né, e é, inclusive programas específicos, esse aqui, o R-Doc, é um programa é, específico para é, peptídeos. E quando a gente compara desempenho, é a mesma coisa. Eu peguei esses 53 complexos. Fiz o DOC, peguei a pose de melhor energia e verifiquei se tinha o esqueleto peptídico com menos de 2,5 anos. Os átomos do esqueleto peptídico, quando eu fazia o RMSD contra os átomos do esqueleto peptídico do, da estrutura experimental, se desse abaixo de 2,5 anos, eu considerava como um sucesso. E aí a gente vê que o DOCOS saiu muito bem. Ele só perde de pouco do R-Doc, que é um programa específico para peptídeos. a gente não fez específico o, o Doctor. Não é específico, não foi imaginado especificamente para peptídeo, ele foi imaginado especificamente para ligantes altamente flexíveis, sejam eles quais forem, né? ele ficou com uma taxa de sucesso de 40%, por exemplo, é, muito próxima do Glide, certo? Os surflex, depois veio o Gold, Autodoc Vina e Autodoc, mostrando que o Autodoc o Autodoc Vina, isso é uma coisa que já se sabe. Que tem uma certa dificuldade com ligantes altamente flexíveis, né? Então, o Dr. saiu muito bem, mas vejam bem: as minhas taxas de sucesso lá atrás eram de 75%, quase 80%. Olha para onde a gente caiu. 40%. Significa que para ligantes altamente flexíveis, é, tipo peptídeo, nós temos aí um belo caminho, e a gente está tentando junto com a Karina aqui. Está desenvolvendo seu pós-doc no grupo, tentando desenvolver é, metodologias novas né, para melhorar o doctor para que a gente saia desses 40% e que a gente possa atacar principalmente é, esses esses é, é, peptídeos mais é, flexíveis. Levar esses 40% para próximos 70%, 80%, não sei é, é o nosso objetivo, mas mostra, assim, isso aqui é um belo resultado que mostra. Quanto mais flexível é a tua, quanto mais flexível é a tua molécula, maior o impacto no, no teu algoritmo de otimização e é mais difícil isso também te leva a pensar sobre a questão das cadeias laterais quando você enfia é, cada vez mais cadeias laterais no programa de doc fala, está é, cada vez mais realista todas as cadeias laterais estão se mexendo o impacto no teu programa de otimização é muito grande né então mas um, alguns resultados interessantes esse peptídeo aqui de 20, 31 ligações uma rotacionáveis, a gente conseguiu um RMSD de, veja bem, são perspectivos, muitos deles se ligam em é, é uma superfície exposta, né isso também é, é difícil, é, é, e ele tem, tem que ter uma ligação rotacionável, a gente conseguiu um RMSD da nossa pose predita do, do backbone com é, o, o ligante experimental de 1.75 angstroms, um excelente resultado. E esses dois pequenininhos aqui, que também são muito flexíveis, eu coloquei eles aqui porque só a gente e o Glide conseguem, para mostrar que é, a, a, a gente perde de pouco, mas em alguns casos a gente acerta. É, é, nós somos o único programa que acerta, ou os únicos programas com outros programas que acertam. A gente tem um desempenho muito bom. É, esse resultado aqui também é interessante. Isso responde à pergunta do, que alguém fez: qual é a regra para o número de torções onde a coisa começa a funcionar mal? No caso do Doctor, veja. Até 20 rotações, né, é, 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 torções, eu tenho uma taxa de sucesso lá para 65%. Então, até 60, até 20 torções, o total vai muito bem. Passou dela, a minha taxa de sucesso foi para 20%. Aqui, com 40%, eu ainda tinha 30%, mas foi acima de 41%, foi para zero. Mas se você olhar, por exemplo, o, o, o Autodoc, esses dois aqui são quem? O Vina. E na, o autodoc está aqui, ou seja, já com mais de 10, eles ele já estão enfrentando problemas, eles estão é, com taxa de sucesso, Então, não, por programa não tem problema, não, não, não tem uma regra geral para todos os programas, para o doctor eu posso dizer que, olha, a partir de 20 até 20 eu acho que a gente funciona bem, né? a taxa de sucesso é alta. A partir daqui é, a coisa fica difícil. Então a gente está tentando melhorar o algoritmo com outras estratégias para a gente poder para ligantes ainda mais flexíveis, porque essa parte de peptídeos ela é muito está é, muito em voga para tentar desenvolver novos fármacos peptídicos ou peptídeos miméticos, né? Então a gente está investindo e para isso a gente vai ter de usar outras estratégias, melhorar as estratégias. De DOC e do doctor. Espero que até o ano que vem a gente tenha melhorado essas estratégias. Bem, sobre a função empírica, que nós chegamos aqui, a gente desenvolveu também, isso aqui foi publicado agora no início do ano na Scientific Reports, certo? Uhum. Sim. Tenho, já que você vai entrar nas funções empíricas agora, deixa eu te fazer umas perguntas aqui de cross-docking, que tem bastante gente perguntando. Sim. Uhum. É, deixa eu ver aqui. Só um minuto, peraí. Ah, tem, a Ana Teresa está perguntando se o metal está ligado no sítio ativo ou no ligante na figura do slide 52. É no sítio tá. É covator. Você coloca como covator uhum. no doctor. É Aqueles efeitos lá que parece que é a ligação covalente, aquilo é do Paimol, é de visualização. É. É, é, o cross-docking seria uma boa técnica para avaliar a qualidade de modelos gerados por, por homologia? A Júlia que está perguntando. Sim. É, se você fizer, eu acho que sim. É, você fazer se um, você faz um modelo e você usa esse modelo é, para avaliar como o teu ligante que foi complexado é, numa estrutura experimental e você tenta complexar ele no teu modelo e dá certo, significa que o, tu, o teu modelo deve estar bem. O Sérgio Antunes pelo YouTube, ele quer entender melhor a diferença de redocking e cross docking. O redox você tenta, você testa o teu o, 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 o teu ligante na mesma é, estrutura conforme na, na mesma estrutura 3 D da proteína que foi co cristalizada com o teu ligante que você está testando, ou seja, todos os efeitos de de fit do teu ligante com relação àquela proteína estão lá, estão já estão perfeitos, não tem nada de é só ter o ligante achar. Ou não eu não preciso introduzir nenhuma flexibilidade na proteína. Ela já está na posição perfeita para aquele ligante. Então, isso é redocking. Estou pegando um ligante e faço o docking dele na mesma estrutura originalmente experimental, onde ele estava complexado. O cross-docking, não. Eu pego esse ligante e pego e tento docar ele numa estrutura da mesma proteína, mas numa outra estrutura que originalmente estava com outro ligante. Aí agora. Essa proteína ela não tá perfeita para esse ligante que eu tô testando, ela é perfeita para outro, e esse outro eu posso testar na, na outra, por isso que é cross, né? Eu testo um ligante na estrutura originalmente complexada de outro ligante. Então, por que que eu, que qual é a dificuldade disso? É que agora essa essa proteína ela ela tem o indústria de fit não desse ligante, ligante de outro, e por que que é mais é, é um experimento mais realista? Porque se o indústria de fit é pequeno, deve funcionar, mas se você tem. É, mudanças conformacionais mais radicais, por exemplo, a, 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 a coisa. Por exemplo, se você tem uma, uma, uma proteína apo sem ligante, eu tento docar nela, talvez não tenha nem espaço para o meu ligante entrar. Eu tenho que escolher uma, uma proteína cuja uma conformação da proteína que estava originalmente docada com um ligante o máximo parecido com o meu. Então, isso é outra, é, isso é bom até falar. Se você tiver em dúvida sobre qual estrutura escolher, uma boa técnica é você ver a similaridade do então, ligante com o ligante complexado originalmente. Quanto mais similar, mais deve funcionar. Pergunta agora do YouTube de novo, Biotech. Nos experimentos de cross-docking, existe algum parâmetro referência de RMSD, como tem para redocking? Sim. É, 2.0 é bom, mas é, vai subindo, não sei. É. Eu, eu, nos experimentos de cross-docking, eu tendo olhar. Eu tento ver porque, que, se tiver alto, vou entender. Eu, pode ser que eu tento olhar e ver. Ah, hum, é muito instrutivo. Sempre, sempre olhe o teu resultado, né? Não fique confiando em números. Porque você pode chegar à conclusão: olha, ele, ele quase entrou, mas essa cadeia lateral obrigou ele a sair. De repente, a flexibilidade daquela cadeia lateral, se você estiver é, trabalhando com um programa de docking e, que mexe com a cadeia lateral, talvez seja aquela cadeia lateral que você só aquela que você leva a deixar flexível. É, e se você tiver em dúvida entre duas eu vou talvez por exemplo um ligante está toda a diferença está na parte exposta ao solvente que não tem importância e toda a parte que entrou em contato com a proteína está bem feita então né, eu consideraria um bom um, um, um bom tem de visualizar é caso a caso tá a última pergunta dessa sessão agora avali... da Júlia Bezerra para avaliar a performance de programas nesse cálculo de redocking devemos analisar somente o RMSD mínimo gerado Supondo que fossem geradas 10 poses, por exemplo, ou seria interessante verificar também se a maioria das poses geradas teve a RMSD baixa? Essa pergunta é legal. É, mas eu acho que eu vou, vou colocar, você deve analisar é, as poses de melhor energia, não as poses, todas as de RMSD, porque se num experimento real é, você sempre vai ser guiado pela menor energia se você acha que você está até achando a pose correta, mas você não está classificando ela com a de menor energia, bem, é um bom motivo para você usar uma estratégia de reescolha, usar uma outra função para tentar é, capturar, é, é, escolher a pose correta, né? E agora, se você faz um experimento de dock, isso a gente fez, a gente tem todas as estatísticas e as estatísticas do dock são muito boas. Você faz, a gente sempre rodou 50 vezes no. Quando todo experimento de dock, de redoque, sempre roda 50 vezes. Se você rotou 50 vezes e você achou é, nas 50 vezes um RMSD, a RMSD abaixo de 2, é que o algoritmo é robusto. Agora, para ligantes altamente flexíveis, raramente você tem 100%. Você precisa rodar, é, você roda 50 vezes, né, e você acha 10%, às vezes já acha 5. Isso é muito interessante, essa pergunta, porque. É, se você tiver essa, essa métrica, é, a taxa de sucesso está dizendo o seguinte: quando eu for rodar o meu programa de docking, eu não posso rodar ele uma vez só, principalmente com ligantes altamente flexíveis. Eu vou ter de rodar, é, uma maneira de você aumentar a taxa de sucesso é rodar o algoritmo várias vezes com condições iniciais diferentes, ou seeds, o gerador de números aleatórios diferentes. Então, principalmente para ligantes altamente flexíveis. Sempre, é, é, sempre rode o teu algoritmo várias, várias vezes, certo? que aí você aumenta a probabilidade de você achar a estrutura correta, mais do que mudar os parâmetros do algoritmo. Pode seguir, Lohan. Tá bom. Então, agora, chegando ao final da apresentação, é, essa parte de funções empíricas, a Isabela vai falar mais na quinta-feira, né? Mas a gente desenvolveu as nossas próprias funções empíricas, né? Também está publicada na Scientific Reports agora no início do ano, certo? E a gente é, isso foi o desenvolvimento da tese de doutorado da Isabela. E a gente optou por é, é, desenvolver uma uma eu, porque eu sou físico, né? Uma função empírica cujos descritores têm alguma é, interpretação física. Então, o que a gente usa como descritor? A gente usa apenas seis descritores. Então a gente usa as interações moleculares, então eu tenho a interação de Coulomb e a interação tipo Van der Waals, né? Repulsão e atração de Van der Waals. São duas aqui. Eu uso a entropia conformacional, o, o ligante quando ele entra no sítio ativo, ele, ele, ele perde entropia conformacional. Então a gente desenvolveu uma metodologia que tenta ver o quanto que as ligações torsionáveis do teu ligante ficou, ficaram congeladas e dá uma penalização para isso. Então, nós temos uma, um termo de entropia conformacional, nós temos um termo de contatos lipofílicos que tenta medir o quanto que tem, você tem uma complementariedade hidrofóbica, você tem um termo de é, solvatação polar, que basicamente é um, é, é, dá um efeito negativo, né, desfavorável, onde a gente tenta medir a, o quanto que o teu ligante perdeu de interações polares que originalmente eram feitas com a água, com, ao interagir. O receptor, onde agora ele não está mais interagindo com o átomo polar, e um termo favorável de solvatação apolar, onde você tenta ver o quanto que é da superfície hidrofóbica foi ganha, né? é, a diferença de, de, de aumento da, de interação hidrofóbica foi ganha no processo de complexação. Então, a gente fez todo um estudo desses seis escritores e a gente, como é que a gente construiu essa função empírica? Né? Alguém perguntou: cadê o IA? O IA está aqui. Então a gente construiu é, sete algoritmos de aprendizagem de máquina, né? Nenhum é de plano, estão todos: random Force, SVM, KNN tudo isso. E a gente utilizou, treinou essa função empírica, tomando como base 2.959 complexos proteína ligante que foram curados, né? É, da versão do PDBbind, versão 2013. É, a, esses, esses complexos você tem, além da estrutura 3D ligante receptor, você tem constantes, é, constantes constante de inibição, não é isso é 50, Constantes de inibição, né? É, e você tem, se lembra do Eduardo da sua palestra de ontem, né? Você tem um teste externo que é utilizado por todos os programas de DOC, todas as funções empíricas é, desenvolvidas, e ele é um teste externo que não pode entrar em nenhum momento no teu treinamento, certo? De 195 complexos, porque o né, gente também curou, dele, já que tinham um descritores de físicos, né? Então, na realidade, a gente tem um, um conjunto de treinamento de 2.764 complexos é, restantes. E aqui a gente desenvolveu três tipos de funções empíricas. A gente desenvolveu uma geral, ou seja, é uma função empírica que é aplicável a qualquer proteína de qualquer família. Né? Então, a gente tem um treinamento, um conjunto de treinamento de 2073, um conjunto de validação de 691 e o um core set como teste externo, aquele que a gente nunca olha, né? A gente desenvolveu uma função é, para proteases específicos, aí a gente pegou um subconjunto só de proteases, agora o CN7 tem 587 e o teste 7 vai de externo de 196, e a gente também construiu, agora com um outro conjunto, que não é mais do PDB-Bain, uma função empírica só para avaliar é, é, inibidores que se ligam em interfaces proteína-proteína, que são interfaces bem abertas é realmente um desafio. A gente só tem 60 complexos, então a gente dividiu entre 45 para treinamento e 15 para validação. E aí a gente desenvolveu sete algoritmos de aprendizagem de máquina. E eu vou mostrar esses resultados lá na, na minha apresentação na quarta-feira. Né? Eu vou explorar melhor essa aqui. A única coisa que eu gostaria de mostrar para vocês, né? senão não vou ter nada para falar amanhã, é, é amanhã mesmo, na minha palestra. Então a gente pegou o core set, que é esse conjunto externo que é utilizado, que em nenhum momento pode ser utilizado no, no, no treinamento, e a gente testou as nossas funções empíricas, né? E a gente tem o um, um coeficiente de correlação de piso, para dizer qual é a correlação entre os dados experimentais e os dados preditos de afinidade. Nossa, a nossa predição é em delta G de ligação livre, né? Não é em KI. Se tem uma relação entre delta G e a constante de afinidade, que é a. É, KT logo de constante de afinidade, né? é, você pode transformar um no outro, mas a nossa função empírica, aquilo que está lá no doctor, é energia livre de ligação, não é cair, é, é o delta G que está lá. entendeu? Quando vocês forem avaliar lá a saída do doctor, a função que é utilizada para é, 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 ranquear os nossos compostos é, é, é a linear, que a gente colocou a linear, depois alguém me pergunta por quê. eu vou mostrar talvez amanhã, é, e a, e a, o valor que está lá é o valor de delta g tentando bater com o experimental. Então, coi, quanto maior o coeficiente, o coeficiente de correlação de PISO, quando for para um, é que você teve uma coisa é, muito boa. Né? Então a gente conseguiu 0,66601 é, com a regressão linear e com o método de apesar de Max de Brandon Force, que o, o Eduardo chegou a falar, as árvores aleatórias, né? a gente conseguiu um resultado ainda melhor. Com 0,705. Quando a gente compara com, to com todas, né? na época, com as o que tinha de funções empíricas avaliadas no Core Set, né? é, se eu estou enganado, todas as que não têm estrelinhas são funções é, não lineares. E todas que não têm estrelinhas são funções lineares. Então, a, a, a nossa função linear, certo? Ela se encontra é, 0,601, a melhor está lá em torno de 0,660 e pouco, alguma coisa. Então, ela está muito próxima, ela é competitiva dentro das lineares, certo? E dentro das não lineares, as nossas melhores foram Random forks e SVM, e também está perto, não é? Melhor. O problema disso aqui, aí você pergunta, pô, então, qual. É? Será que isso me diz realmente qual é a melhor? O problema disso tudo é Tem uma regra que diz o seguinte: se você cria um objetivo para comparar coisas e aquilo, se você cria um critério para comparar coisas e aquilo se torna um objetivo, aquilo já não é um bom critério. Então o que acontece quando o pessoal vai desenvolver as funções empíricas? Ele, ele faz aquilo. Muitos grupos fazem aquilo que o Eduardo falou que você não pode fazer. Quando tem o um conjunto de externo. É, você começa a olhar para ele e não está bom, mudo lá. E, não está bom, mudo lá. Ele acaba ele, entrando implicitamente dentro do seu conjunto de treinamento. Então, o que acontece? Eu, você chega lá na revista e você fala: olha, o meu R ele é 0,01 melhor do qualquer método da literatura. Eu tenho o melhor método da literatura. Então, você vai malhando teus dados, vai malhando o teu modelo até conseguir 0,8.1, até que você consiga lá bater o piloto e ficar igual para que você possa colocar uma linda frase no teu artigo. O problema é aquilo que o Eduardo falou, foi uma excelente palestra. O problema é que você não quer. O core set só é para avaliar. O que você quer na realidade é aumentar a tua capacidade preditiva em qualquer caso, é diminuir o teu erro de generalização. Então, quando a pergunta é: será que o cara não fez um overfitting? Essa é uma boa pergunta. Então, numa primeira geração de, por isso aconteceu muito no deep Learning. O pessoal conseguiu resultados maravilhosos e depois veio artigos criticando, dizendo o seguinte: olha, você fez overfit, você está praticamente. Se eu tirar a proteína, você consegue resultados tão bons só olhando para o ligante. Isso é um problema do deep learning. Então, é, agora, numa segunda geração, depois dessas críticas, as pessoas estão querendo é, mostrar que, na realidade, com as funções empíricas delas, elas não têm esses, esses vieses, né? É, que não é. Então, é, na prática, na prática, é, você ter um R é muito alto, é bom, mas você não ter o R melhor do mundo, talvez não quer dizer grande coisa. né Você vai ter que ver na prática se é, a tua função desenvolvida com a propriedade de máquina ela é boa. A gente, hoje no Doctor, a função que, que prevê o Delta G em cima da pose prevista com o MMF94, ela é, é, ela é a, a linear com seis descritores e a gente colocou ela porque na nossa nossa opinião ela é a mais robusta talvez ela não dê o melhor delta g previsto em todos os casos mas digamos assim ela quando você começa a trocar de ligante começa a trocar de sistema ela se comporta sempre bem ela não tem saltos aqueles saltos que o Eduardo mostrou né quando você passa por todos os pontos mas se você sair do ponto você tem um erro muito grande então, ela não tem isso. Então, a gente prefere colocar uma função de aprendizagem robusta, porque eu estou oferecendo um serviço é, através do portal Doctor para a comunidade acadêmica. A comunidade acadêmica vai fazer experimentos, não em cima do core 7 a comunidade acadêmica vai fazer experimentos em cima de qualquer tipo de complexo que você possa imaginar. E eu tenho de oferecer a metodologia que seja mais robusta, que seja a melhor para todos os tipos é, possíveis de situações e a gente acredita, né? depois a, a Isabela vai poder falar com mais é, propriedade sobre isso na quinta-feira. A gente acredita que por enquanto alinear é a melhor e, e também é, então é por isso que a gente deixou alinear. Mas a gente também, como tem a moda de pro-learning, a gente também está desenvolvendo tem teses duas dissertações de mestrado no grupo tentando desenvolver é, as funções empíricas baseadas de plano e que é um, é um desafio porque na realidade você tem poucos dados mesmo com três mil quatro mil cinco mil de plano é pouco é, então mas é, a gente está tentando aprender inclusive a gente o grupo sempre vai desenvolver uma coisa mais baseada na física a gente tenha mais controle e uma coisa mais sofisticada em termos de apesar de máquina inclusive para comparar e saber o quanto que eu posso acreditar naquelas funções empíricas que estão sendo descritas na literatura então, só para mostrar... Uhum. Então... Deixa eu hum. fazer algumas perguntas para você interessantes aqui sobre scoring, tá. antes de entrar no DocTor. É, tem uma pergunta do Breno. Por que alguns programas de docking, como Gold, possuem valores positivos de score, enquanto outros, como o Autodock, o próprio DocTor, tem valores, em geral, negativos? Isso é porque, como ele foi desenvolvido... Por exemplo, o DocTor, ele foi desenvolvido, a atualmente, de máquina. É qual é a tua, o teu parâmetro que você quer fitar? A gente quis fitar o valor experimental, né? transformou os valores de inibição, as constantes de inibição, nós, nós transformamos em delta G de inibição e é ele que a gente tenta prever. Então, a nossa função foi feita para isso. E o delta G de inibição ele é negativo, é por isso que é negativo. O Gold, muito provavelmente, quando ele desenvolveu essas funções, muitas vezes até com é, é, funções baseadas em, em conhecimento. Ele, ele não estava interessado em fitar o delta G, ele desenvolveu uma função que é para ranquear os ligantes. Ou seja, a função dele tem uma. Provavelmente tem um valor que não tem um significado físico, mas que, quanto maior ou menor, depende de como o cara desenvolveu, é, aquele ligante é mais provável ou menos provável de ter uma afinidade maior ou menor. Então, você tem de olhar o paper original, e eu não, eu não tenho conhecimento de tudo e ver o que é, qual é o significado físico em qual é o parâmetro que ele fitou então pode ser foi feita essa pergunta pode ser uma função de pontuação de ranqueamento Ó, eu posso usar um dois três quatro cinco e eu digo o meu meu objetivo é ranquear né é, em uma escala que eu inventei para cá e não o delta g é, é, depende de como ele fez então a melhor maneira para responder a cada função tem de dar uma olhada é como é que ela foi parametrizada o, a função do doctor eu posso dizer a ah, do AutoDock Vina também eh, e do AutoDock. Do Autodoc Vina não, que eu não li, mas do Autodoc também, ah, do Glide também. Elas vão te dar delta G negativos que você fosse colocar lá naquela forma delta G igual eh, eh, menos KT log de KA eh, vai te dar. Você consegue extrair a constante de emissão experimental. Então, a partir daquele delta G, você pode dizer se é micromolar, nanomolar, molar, baixo micromolar, alto micromolar, porque ela foi fitada num valor experimental. Então, o doctor foi feito por isso. Foi isso que eu estou dizendo. Mais tá, alguma Marcele, pergunta, Isabela? Sim, Marcelle. O docking permite o cálculo da energia de Gibbs de interação entre parênteses, também tal entropia para afinidade, ou teria que ser o binding? Não entendi a pergunta. Não entendi exatamente o, o ela está falando da função de, de posing ou da função empírica? Eu não entendi qual é a pergunta. Eu acredito que é na, acho que é na função empírica, porque foi já nos slides falando das funções empíricas, Luan. Então, é, o doc aqui, a nossa função não é, não é o doc, a nossa função empírica era, está medindo a energia livre de, de, de ligação, de, af, de afinidade, né? É, é isso que ela está medindo. O Breno, se o valor de score do Dr. corresponde ao delta G Leva-se em conta o estado não ligado do ligante da proteína também? Não, isso é uma precisão de máquina. A gente não tem essa técnica, isso é outra técnica. Isso aí são para fazer esse tipo de coisa. Você, digamos assim, você tem simulações onde você faz um cálculo na estrutura complexada, numa estrutura isolada do ligante, do lado e tem... faz isso, tira a diferença. A gente não. É uma técnica de precisão de máquina. É uma caixa preta que se você coloca os seus descritores, ele te faz uma predição, uma estimativa do delta G que é associada à constante de afinidade, e a constante de afinidade, ela é o que É a razão entre a concentração do complexo proteína ligante sobre a concentração de proteína versus a concentração do ligante. Tá, ótimo. só complementando Lohan, e o único momento que a gente considera o estado não ligado e da proteína e do ligante é no cálculo dos dois termos de desolvatação. Só naquele momento ah, que a gente vê a variação da superfície acessível ao solvente que você perder é depois... é, só nesse momento, depois não. É o Jesus é Antônio. Verdade. Isso. Jesus Antônio, no slide 57, por que o Glide Score XP é ruim e o SP é bom? O Glide XP não deveria ter o melhor ancoragem e melhor score? Essa pergunta é interessante. Eu não saberia responder essa pergunta, não sei. Talvez você saiba, Isabela. Você ah, é porque, em teoria, o, o, Glide, o Glide, a XP, a G-Score, ela foi desenvolvida e ela, em teoria, deveria ser melhor que a SP, né? Ela é mais lenta, mas ela deveria ser melhor em todas as tarefas. Mas os benchmarks mostram que não, que a SP sempre se sai melhor do que a XP. Vários benchmarks diferentes então, a resposta eu também... Continuo não sabendo por que, que um resultado é melhor do que o eu outro, Eu tenho apesar... uma A XP, a XP ela tem vários termos diferentes, muitos termos. Ela é muito específica, ela é muito mais sensível à preparação do sistema. né? Uhum. Então, a SP tem poucos termos e ela não é tão sensível quanto a XP. Eu já usei as duas. A XP é muito boa para prever verdadeiros positivos. A SP uhum. ela já é boa no, de uma forma, assim, geral. Sim. Pode continuar, Luan. Não, então terminando aqui, eu estou no meu... meu, não sei se é meu último, penúltimo slide. É, a gente, então, o que a gente fez? A gente desenvolveu uma metodologia do doc. A gente tem alguns elementos que nos levaram a implementar um portal que na realidade é um serviço para a comunidade acadêmica. A gente tem um campo de força bastante geral que permite uma paralisação automática, onde o usuário não precisa meter a mão. Se a gente tivesse uma paralisação a onde o tinha que fazer alguma coisa isso não ia dar certo. Então, com a escolha do MMF94s como campo de força, a gente é, ganhou isso, essa generalização além da generalização é, é, digamos assim um, um, uma quantidade grande de tipos de átomos, né? A gente ganhou a parametrização automática e inclusive com a determinação das cargas parciais atômicas. Além disso, a gente desenvolveu um algoritmo de previsão da pose, em si, que é um algoritmo genético, que usa essa função é, do MMF-94 como função score. A gente desenvolveu isso e a gente verificou, com todas essa validações de, de, de redoc, que ele é extremamente competitivo dos nossos resultados. Eu nunca digo que o nosso doutor é melhor do que os outros. Eu digo sempre, o doctor. É um programa extremamente competitivo na previsão da pose e, além disso, ele é, te dá é, múltiplas soluções, uma diversidade de soluções é, para a gente é, poder avaliar. É, além disso, a gente desenvolveu funções empíricas para fazer o re-scoring, usando várias técnicas de aprendizagem de máquina, a gente desenvolveu funções empíricas para a previsão da afinidade, para poder ranquear ligantes, né? É, até 2013, ele só, o Dr. Só, só era um ligante. Então, o que, que ele fazia? Ele te dava a geometria. Depois de 2013, com o desenvolvimento dessas funções empíricas, a gente é capaz de ranquear um, um conjunto de ligantes que foram docados com o Dr. para dizer qual é o melhor, o pior e tudo isso. A gente viu que as nossas funções empíricas é, é desenvolvidas são é, competitivas, não são melhores que os outros, mas são competitivas, é, e, com isso, a gente se sente cientificamente é, suficientemente seguros para oferecer um serviço que vai ser utilizado pela comunidade acadêmica para testar. Então, como a comunidade acadêmica aqui é uma estatística, né? Do início do ano, não é de hoje, hoje já deve ter crescido, e como a gente, é, o Portal Doctor tem sido utilizado, né? Então, aqui é o número de submissões, essas barrinhas mais claras, né? Então, elas vêm crescendo ao longo dos anos. Por exemplo, no ano passado nós tivemos 15.635 submissões. Nesses, nessas submissões, por exemplo, no ano passado, conta uma submissão de um único ligante, com 20 ligantes ou até 5 mil ligantes. Então, cada uma, é, a, a barrinha verde é o número de compostos avaliados, né? Então, veja bem a gente vê que é, só no início desse ano a gente já está com 7.579 submissões Hoje em dia a gente está com cerca de 100 submissões por dia é, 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 no Santos Dumont ele tá, é, é, o Dr tá acoplado ao Santos Dumont então se você quiser entrar lá é, você não fazer a prática com www.lcc.br. Você vai preparar no servidor do Doctor todas as... É isso que o minicurso vai dar, vai preparar todos os seus complexos e você vai submeter aonde? Você vai submeter no Santos Dumont, o Santos Dumont vai fazer o cálculo, retornar, você vai receber um e-mail dizendo que está pronto e você vai clicar e vai fazer as próprias avaliações dos resultados dentro do, do, do servidor. E mais importante todos os files de preparação, todos os files de, de, de resultados, você vai poder baixar para a tua máquina e fazer suas próprias análises, né? Então, por exemplo, aqui aí é... vocês vão ver com a Isabela como aprender a usar o portal, né? É... Só no mês de março nós tivemos quase três mil jobs submetidos e é uma coisa que eu vou mostrar amanhã, né? A gente fez, a gente disponibilizou alguns alvos de SARS-CoV-2, que é uma história que eu vou contar aí de e, com os alvos que a gente sub, eh, disponibilizou, foram submetidos cerca de 1.887 eh, jobs. Então, esse, esse trabalho que eu devo falar um pouco amanhã, eh, também foi publicado agora no início do ano, na Certificate Proposta. Eh, o ano passado, a gente resolveu pegar todo o grupo, eh, se mobilizou para disponibilizar para a comunidade acadêmica, é todo, com todo o nosso know-how. O, é, cerca de seis alvos, inclusive a SPIKE, né, que a, a está na a, a imagem da, da, da escola de modelagem, da décima escola de modelagem molecular de sistemas biológicos. E a gente, além de disponibilizar os alvos, as estruturas dos alvos, inclusive com uma estrutura de ensemble DOC, a gente disponibilizou várias estruturas para cada alvo, a gente também disponibilizou os mutantes, tem a variante lá da Spike, tem a variante inglesa, é, sul-africana, brasileira e outras variantes para então a, e também uma biblioteca de reposicionamento de fármacos para a pessoa poder fazer estudos de reposicionamento é, com o doutor. Então eu espero a partir de agora é a Isabela que toma conta do curso junto com os outros professores. É, eu volto acho que na sexta-feira, né, para falar um pouco desse trabalho aqui, dar alguns detalhes. É, e vocês vão poder aprender os detalhes de como usar o Doctor. Espero que vocês tenham gostado. E assim, eu fico à disposição para responder qualquer outro tipo de pergunta. Muito obrigado. Obrigada, Larra. Sempre muito empolgante assistir essa aula. É, olha só, tem algumas perguntas no QA que a gente deixou para você responder. Você pode responder por texto, tá? Tá bom. Vou compartilhar aqui minha tela. Estão vendo, tá vendo, Lohan? Minha tela, tô vendo sim. Tá então, gente. Hoje a gente vai mostrar uma simulação rapidinha de Redocking. Deixa eu ver quanto tempo a gente tem, é vou, só para mostrar mesmo como é o portal como vocês podem usar e durante os próximos dias a gente já vai fazer algumas práticas com mais detalhes para poder trabalhar com sistemas específicos, explorar o algoritmo genético e, e questões desse tipo. tá Então esse aqui é o portal do Doctor, essa aqui é a home principal dele, então aqui a gente tem uma descrição dos, das principais características. Todas as simulações do Doctor, elas rodam no supercomputador Santos Dumont, é importante citar isso aqui, porque se o Santos Dumont for desligado amanhã, a gente tem que desabilitar os nossos, as nossas triagens virtuais, porque sem ele a gente não consegue fazer nada disso. Experimentos que levariam horas e até dias, a gente consegue rodar em alguns minutos por conta do supercomputador. Então, ele foi essencial para a gente conseguir desenvolver essa versão aqui para triagem virtual. Então, a gente tem aqui em cima algumas abas do portal. Nessa aba DOC, onde a gente vai... Trabalhar mais durante essa semana, onde a gente submete os nossos arquivos e submete o nosso experimento. Aqui a gente costuma colocar tantos artigos que são referência para o portal, todas as pessoas que usarem o portal Doctor devem citar esses artigos aqui, e alguns aqui embaixo são artigos interessantes publicados pela gente que dão suporte também à metodologia. Aqui a gente tem a equipe do Doctor. De desenvolvedores principais. Temos também aqui o pessoal do Sinapad, que sem eles também nada disso seria possível. E aqui a gente tem a parte de suporte, em que a gente coloca todas as atualizações do portal. Aqui a gente coloca alguns tutoriais, conforme a gente vai fazendo, a gente vai disponibilizando. E por último, a gente tem uma página de contato. Eu já vi aí no chat algumas pessoas comentando: é, se tiver problema ou dúvida, pode enviar que a gente vai é, responder. Essa última opção aqui, a gente tem hoje em dia uma opção de registro, a gente tem duas categorias de usuários, o usuário sem registro, ele pode submeter até 200 compostos por simulação de docking, e os usuários que quiserem submeter algum projeto, eles vão ter um limite de até 5 mil ligantes por submissão. Então, para fazer isso, é só entrar nessa página aqui, ver como vocês fazem para submeter um projeto. Quem tem que submeter é o líder do grupo, né? Então, vocês veem aqui os detalhes, submetem o projeto, isso passa por uma avaliação e, sendo aprovado, vocês podem, em cada simulação de triagem virtual, submeter experimentos com até 5 mil ligantes. Então, a gente vai fazer hoje uma prática bem rapidinha, um experimento de redocking, que o professor Alonso já explicou o que é. A gente vai trabalhar com o um complexo, é da vitamina D, o ligante de vitamina D, com seu próprio receptor. A gente vai fazer experimento de redocking e o código desse complexo é 1DB1. Eu vou fazer aqui de uma forma tranquila para vocês acompanharem, mas esse material já está disponível no nosso drive compartilhado. Quem quiser depois da aula também fazer o passo a passo, ou quiser acompanhar agora para já ir mandando as dúvidas, fica à vontade. Então, esse aqui é o PDB, é o portal, talvez, o maior repositório de estrutura tridimensional de macromoléculas disponíveis. Então, basicamente, a gente usa ele para poder pegar as estruturas das nossas macromoléculas. Ele tem muitas funções, mas basicamente, quando você estiver lendo um artigo, você pode se deparar dizendo, por exemplo, que o sistema que você está lendo naquele artigo tem um código de quatro caracteres, por exemplo, um DB1. Esse código, cada estrutura do PDB tem um código com esse padrão, quatro caracteres, sendo que o primeiro caractere é sempre um número e depois tem outros três caracteres que podem ser letras ou números. Então colocando aqui, a gente vai ver esse complexo 1DB1. Deixa eu tentar fazer uma coisinha aqui. Bom, então Aqui a gente tem várias informações: o título, a qualidade geral do, do meu complexo, resolução. Aqui eu tenho o artigo de referência que descreve essa estrutura. Aqui a gente tem a ocorrência das macromoléculas e a presença de pequenos ligantes. No caso aqui, a gente tem a nossa vitamina D, que tem como código do PDB. Essa, esse conjunto de caracteres VDX. Então, ao contrário do complexo, os ligantes são representados por três caracteres só, que também são identidades únicas. E aqui, para esse ligante, a gente tem a afinidade de ligação experimental reportada, que é 0,5 nanomolar, aproximadamente. Então, a gente vai fazer o download desse complexo no formato PDB. E no nosso Drive compartilhado também a gente já tem os arquivos disponíveis, tá? Então, vocês é, quem quiser já pegar de lá pronto. Ele já tá aqui. E o que a gente faz é: a gente vem no portal do Actor. Primeiro a gente vai trabalhar com a proteína. Então, a gente clica aqui nesse botão verde para adicionar o arquivo da proteína. Aqui ele está salvo como um db 1 underline complex. Então, aqui eu tenho tanto o arquivo da proteína quanto do ligante. Então, ele está carregado aqui. E clicando nesse botão para enviar, vai ocorrer uma série de etapas de preparação dessa estrutura, que ocorre com um programa também desenvolvido pelo, no LNCC, é, o PDB Torbox, que ele vai definir para todos os átomos da minha proteína é, os tipos atômicos e as cargas parciais e faz uma série de outras preparações ele reconstrói cadeias laterais que não tiverem é, resolvidas nessa estrutura tridimensional ele consegue definir estados de protonação padrão para vários resíduos de aminoácidos então a gente tem aqui todas essas opções quem tiver dúvidas sobre esses estados de protonação, a gente vai fazer uma prática específica sobre isso. Mas aqui nesse ponto de interrogação, a gente tem a lista dos estados de protonação possíveis e a nomenclatura de cada um deles no portal do ACTOR. Então, sabemos, por exemplo, que você tem uma estidina que estaria é, carregada positivamente, você consegue vir no portal do ACTOR e alterar o estado de protonação dela de uma forma bastante simples. Tá? Então, é aqui que você faz a preparação principal da sua proteína. E nessa terceira etapa, a gente pode visualizar o arquivo da nossa proteína. E vocês podem selecionar até, inclusive, alguns resíduos específicos para ver como que está o estado de protonação e algumas interações que ele faz com resíduos de aminoácidos vizinhos. Aqui a gente tem umas opções que a gente vai mostrar com mais detalhes amanhã, mas toda essa etapa você consegue fazer o download dos arquivos, tanto de input quanto a saída, que a gente vai mostrar com mais detalhe amanhã, mas a gente segue para a próxima etapa clicando em Send to Doctor. Nessa etapa aqui é onde o professor Lohan disse que você submete o seu cofator, então no caso de uma proteína que tenha um metal no sítio, você vai submeter o um metal separadamente aqui. A gente também vai fazer uma prática disso mais para frente. Mas por enquanto a gente não precisa fazer isso. Aqui então a gente chegou na parte do ligante. É, eu não sei se todo mundo aqui conhece o programa Pymol, a gente disponibilizou também um tutorial do Pymol, e eu vou mostrar aqui para vocês como a gente usa esse programa para extrair o ligante do complexo que a gente acabou de baixar do PDB. Então, como a gente vai fazer um experimento de redocking, a gente vai usar exatamente o ligante que veio dessa estrutura Lohan e Camila, se tiver alguma pergunta que vocês queiram fazer, já pode me parar para perguntar. Então essa aqui é a cara do programa paimol ele tem vários controles interessantes, faz imagens muito bonitas também. Então, aqui eu vou abrir o meu arquivo do complexo. Isa, tem uma Oi. pergunta aqui do Matheus. Posso falar? Pode. Está perguntando se as cargas são adicionadas automaticamente. Matheus, tanto para proteína quanto para o ligante, quando você carrega o seu arquivo no portal do actor ele já calcula, ele já define automaticamente as cargas parciais pro campo de força. Então, no caso da proteína, essas cargas parciais são definidas pelo programa PDB Torbox, tá e no caso do ligante, dos cofatores, a gente usa um outro programa que a gente também desenvolveu, que é o MMF Ligand, e também ele vai calcular as cargas parciais do ligante para o campo de força MMF94S. Então, tanto a proteína quanto o ligante e o cofator, todos trabalham com as mesmas cargas parciais. Então, não vai fazer diferença. Se você, por exemplo, antes do seu DOC fizer cálculos quânticos, colocar o seu arquivo lá, essas cargas vão ser descartadas. Para você usar as cargas parciais, por exemplo, que vieram de um cálculo quântico, você precisa editar alguns arquivos específicos do DOCTOR, que a gente vai mostrar durante a semana e colocar lá essas cargas se você quiser usar. Mas a nossa recomendação por enquanto é você usar o sistema todo com o mesmo campo de força. Se eu respondi a pergunta dele. Então vou abrir aqui o meu arquivo ah. do completo. Pode falar, Camila. A Olivia tá perguntando se no DocTor, além de ligantes no formato .pdb, se aceita outros formatos e o Gabriel tá com dificuldade de ver a tela para extrair o ligante. Tá, sobre os formatos do ligante, a gente aceita PDB, SDF, MOL2, eu acredito que MOL também. O que a gente pede é que você tenha muita atenção se o seu ligante está em três dimensões, porque alguns bancos de ligantes fornecem também os arquivos em duas dimensões, isso não vai funcionar, o doctor não vai deixar você carregar seu ligante. Mas a gente aceita pro ligante vários formatos diferentes, e no caso da proteína só o formato PDB. Agora o outro, ele não está conseguindo ver o complexo, é isso? Não, acho que eles estão com dúvida em relação, estão perguntando sobre o pai mol, né? estão dizendo que não estão conseguindo ver o Paimol, mas explica essa situação, que o objetivo é mostrar o doctor hoje, né? Sim, então, gente, olha só, o objetivo é mostrar o doctor. Eu só vou mostrar aqui rapidinho para vocês como a gente extrai o ligante usando o programa Pymol para poder colocar lá no doctor. Tá? tá? Tá abrindo a tela do Pymol aí, Camila? Não, só o doctor. Ah, então, só, por algum só motivo. Só abre o do doctor. Ah, ah, então é isso. Ah, tá. Não, então tudo bem. É. Deixa eu tentar compartilhar de novo aqui. agora foi agora sim tá bom então esse aqui é o programa PyMol basicamente a gente tem os nossos controles principais aqui do lado direito tá então a primeira coisa que eu vou fazer é representar o meu complexo como cartoon para eu ver as estruturas secundárias isso facilita bastante esse meu ligante lá no pdb vocês lembram daquele código que eu mostrei para vocês do ligante de três letras e eu tenho como vim aqui embaixo na linha de comando do PyMOL e dar um zoom direto no meu ligante. Então eu posso fazer um zoom. Esses códigos todos vocês vão ter no nosso material e também tem disponível no wiki, no site do PyMOL. Eles têm vários comandos que vocês podem usar. VDX. Aqui a gente tem então o nosso ligante em verdinho e eu também posso selecionar esse ligante. Então, por exemplo, aqui quando eu seleciono algum átomo ou resíduo, ele fica todo com esses quadradinhos rosa. Aqui embaixo, então, eu tenho a minha seleção. Nessa letra S, que significa show, eu consigo mudar a representação do meu ligante, por exemplo. Tá? E eu consigo renomear, por exemplo, essa seleção. Então, aqui eu vou na letra A, de action, consigo renomear e colocar, por exemplo, um DB1 underline ligand. Então, de uma forma simples, eu consigo selecionar o meu ligante. E para salvar esses átomos aqui, eu venho então nessa janelinha melhor do, menor do Pymol, clico em salvar molécula, seleciono o meu ligante, clico em OK e salvo com o nome dele, um DB1 ligand. Dá para fazer várias outras coisas que a gente vai falando durante o curso. Eu vou voltar agora para a tela do. Doctor. Então, aqui eu estou na aba ligand, eu consigo adicionar o meu arquivo, que eu quero fazer o upload para fazer o docking, está aqui, um db-underline ligand. Como eu extrai... Oi? Tem uma pergunta interessante aqui. Hum. Se o arquivo pdb já tiver um ligante... É, submeto ela junto com o um agente ou devo submeter a enzima e depois o agente? Tá, então, o, no, nessa aba proteína, o programa que a gente usa para fazer a preparação, ele já remove tudo que não for é, arquivo da proteína. A gente amanhã vai ver como é aquele arquivo PDB em modo texto, mas é, tudo que não tiver com uma label específica que indica que é um átomo da proteína esse programa já remove antes de fazer qualquer coisa, então você pode carregar a sua proteína com o seu ligante lá dentro não tem problema nenhum que ele vai ser desconsiderado molécula de água, tudo que não for proteína, ele vai desconsiderar, então não tem problema carregar eu carreguei agora do complexo mas todo o resto vai ser desconsiderado vai ser removido mais alguma pergunta? Não, então tá. Aqui eu tenho o arquivo do meu ligante. Então, como eu fiz o download desse arquivo, eu extraí ele direto de um arquivo do PDB, que veio por difração de raio-x em cristais, uma resolução de 1,8. Esse ligante não tem átomos de hidrogênio. Então, eu preciso adicionar esses átomos de hidrogênio. Você pode fazer isso de duas formas: ou pelo portal Doctor mesmo, clicando aqui, ou você pode em outro programa separado. Fazer essa preparação do seu ligante. Essa etapa ela tem que ser muito bem feita, com muito cuidado. É, eu geralmente não faço isso por dentro do portal, porque esse essa opção de adicionar os hidrogênios ela é geralmente em pH neutro, a gente não consegue selecionar o pH aqui ainda. E tem uma outra questão: é que muitas vezes o seu, seu ligante ele pode assumir estágios de protonações bastante específicos, principalmente ligantes que interagem com metais. Então, é recomendado você fazer isso em outro programa. Você pode usar, por exemplo, o Quimera. Eu uso muito o Maestro. O Maestro ele tem versão acadêmica, que é gratuita. E, para mim, é um dos melhores programas para edição é, de, de ligantes, por exemplo. Então, eu uso bastante o Maestro e eu recomendo. Mas aqui, para esse ligante nosso, não tem problema nenhum. Os estados de protonação são, são, são padrão. Então, a gente seleciona aqui a opção de adicionar os hidrogênios. Aqui eu tenho o status de que teve um sucesso. A próxima etapa, ele então consegue listar todas as ligações rotacionáveis desse meu ligante. A gente vai fazer um experimento fixando essas ligações rotacionáveis, que a gente consegue fazer isso. Tá? Então aqui eu vou considerar ele totalmente flexível, todas as rotações estão habilitadas, mas a gente consegue mexer isso também. E aqui eu consigo visualizar o meu ligante que eu acabei de preparar, que é a vitamina D. Então, se vocês observarem aqui, ele tem até as duplas ligações, passando o mouse aqui em cima, vocês conseguem saber até o código desses ligantes para poder correlacionar aqui com as ligações rotacionadas. Isa, tem algumas perguntas aqui. Pode fazer. Posso colocar? Então tá. Uma é, eu não trabalho com proteínas, mas sim com macrociclos, como complexos de inclusão. Consigo trabalhar da mesma forma no Dr.? Por enquanto, não. O doctor, por enquanto, para receptor, ele só considera receptor proteico, proteínas. Mas a gente já está trabalhando em uma nova versão para considerar outros receptores. O programa em si consegue. A gente já fez experimentos, só que localmente, rodando localmente, a gente consegue trabalhar. Mas no portal ainda não, tá, não é possível fazer dockings com receptores não proteicos. As duas outras... É, se pode pegar o ligante pelo Smiles e como fica a questão das cargas? Se é considerado certos valores de cargas para um dado PH para o sistema? No caso dos Smiles, é, Smiles, para quem não sabe, é uma sequência linear de letras. né? É uma forma de você representar um ligante com um código muito específico. Tipo a sequência de aminoácidos de uma proteína, você consegue representar também um ligante usando esse código Smiles. Você tem que tomar só cuidado quando você gerar o seu ligante para ver se principalmente isomeria está certinho, coisas assim. Com certeza, estado de protonação, com certeza não, mas na maioria das vezes ele não vai estar tá muito bem definido no código SMILES. Então, você usa um programa externo pelo menos para visualizar, muitas vezes a gente visualiza e aí você consegue identificar problemas. Mas você, no portal você não consegue carregar o Smiles. Você precisa gerar a estrutura tridimensional do seu Smiles, do seu ligante, em outro programa e depois carregar para o portal. A outra pergunta foi? Sobre a questão das cargas, se elas são atribuídas com determinado pH. Para o ligante, elas são atribuídas com pH neutro, tá? 7.4. É... Mas são as cargas parciais do campo de força, né? Então, basicamente, o que acontece aqui internamente é que a gente usa um outro programa também, que é o Open Babel, para ele é, adicionar esses hidrogênios. Então, isso é feito com o Open Babel, e para adicionar esses hidrogênios ele usa determinado pH que aqui está como padrão 7.4. E aí, com base desses nesses hidrogênios adicionados, é calculada a carga parcial, as cargas parciais atômicas usando como se Força MF94S. Pode seguir, Camila? Tem outras aqui, você quer que eu faça ou você prefere seguir? Deixa eu ver as horas. Pode fazer mais umas duas, que a gente já vai para a parte do docking agora. Ok, é, uma é: o um servidor PDB to PQR faz a predição de protonação no pH de desejo, mas entrega o arquivo em PQR. Devo converter novamente em PDB para submeter? Não precisa, a gente vai fazer uma prática desse tipo. Você pega o PQR, salva ele, troca a extensão no final PQR e você coloca PDB, porque o padrão da escrita dele é exatamente a mesma. A diferença é que ele troca duas colunas para colocar a carga e o raio de Van der Waals. Então, o Doctor vai conseguir reconhecer, você só tem que alterar a extensão de PQR você tem que colocar como PDB, não vai ter problema nenhum. Tá, uma é, é: errado fazer o redocking com o ligante rígido? Depende do porquê para que você quer, né? Quando a gente faz com o ligante rígido, é, é raro fazer, mas quando você faz, muitas vezes, por exemplo, você está trabalhando com um peptídeo grande, você fez a predição da estrutura secundária, talvez esse peptídeo, você quer travar o backbone dele? Você pode fixar esse backbone e deixar o resto flexível. Esse é um exemplo. Outro exemplo é você tem por exemplo um ligante que tem duplas ligações conjugadas no Doctor em vários outros programas ele vai acabar flexibilizando essas duplas conjugadas sendo que na verdade isso deveria se manter no plano então você pode precisar sim restringir alguns diédros pode ter situação também de que você gerou conformações é, alternativas de uma outra forma experimental por exemplo e você quer ver como isso se comporta, você não quer que o docking seja flexível com esse ligante. Então, são, são casos muito específicos que pode ser bastante útil você travar, congelar o seu ligante, mas é, só em questões muito específicas que a gente costuma fazer isso. Não é como você pegar um ligante que você baixou, por exemplo, de um banco e deixar ele todo rígido. O docking vai ser mais rápido, mas ele não vai ser muito confiável, não. a gente aqui então a gente já carregou o nosso ligante a gente vai para a última etapa que é onde a gente define os parâmetros para o nosso docking então aqui a gente tem uma revisão dos nossos arquivos uma questão muito importante o docktor ele altera o nome original dos nossos arquivos e ele faz isso por dois motivos principais primeiro questões de segurança então aqui a gente não consegue saber que arquivos são esses e segundo, padronização. Muita gente tem mania de colocar assento, cedilha, espaço, então tudo isso pode causar alguns problemas no servidor. Tem como isso ser tratado, mas também tem arquivos que as pessoas colocam nomes enormes. Então, para padronizar, a gente renomeia esses arquivos, mas depois, quando vocês fazem, em cada etapa dessa, e lá na parte de download, vocês conseguem ter arquivos de planilhas com a referência ao nome original isso a gente vai ver também durante a semana. Aqui a gente tem a segunda etapa, em que a gente vai definir a grade de energia. A professora Camila também vai explicar com mais detalhe o que é a grade, mas basicamente é esse cubo aqui em que a gente define o nosso espaço de busca. Quem tiver dúvida pode vir aqui nesse ponto de interrogação que a gente vai a gente explica aqui quais são esses parâmetros de uma grade de energia. Então aqui a gente precisa principalmente saber qual é o centro da nossa grade, tá? Ou seja, o centro da nossa grade vai ser o centro desse cubo aqui. Então vocês estão vendo que essa grade está longe da minha proteína. É, a gente vai mostrar nas próximas aulas como eu posso encontrar esses valores, mas aqui eu já vou dar essa receitinha aqui mostrando como a gente faz isso. Esses valores eu já tenho prontos. Ops, eu coloquei no lugar errado. Então, Isa, tem mais duas perguntas. Posso falar? Tá. Só terminar essa parte da grade, Camila. Ok. Então, aqui eu consegui, com esses valores, definir e centralizar a minha grade de energia no meu local de interesse, que é aqui, onde vai ser feita a busca é, do DOC. Pode falar, Camila. É, uma pergunta está perguntando se funciona a entrada para SDF planar. Não funciona. Vocês têm que. Então, é, a gente vai fazer uma prática com o um ligante que é um benzeno. E quando a gente fez o download dele, o benzeno é totalmente planar. Se você, você tem que verificar se a coluna Z, se ela estiver totalmente zerada, ele não vai funcionar. Então, se mesmo que você esteja trabalhando com o um ligante que é planar, o que você tem que fazer é Abre esse arquivo no modo texto e edita, coloca algum valorzinho em qualquer uma dessas coordenadas da coluna relativa à coordenada Z para poder conseguir aceitar, porque se ela estiver toda zerada, ele vai imaginar que é um ligante em duas dimensões e não vai permitir você fazer o upload desse arquivo. Outra pergunta é se proteínas com cofatores ou outros tipos de grupos covalentemente ligados são aceitos, por exemplo, uma enzima com um resíduo acetilado no sítio ativo. No portal você não vai conseguir fazer isso. A gente consegue fazer localmente, a gente já fez uma simulação da acetilocolinesterase acetilada e funciona bem, mas no portal ainda não é possível fazer isso porque a gente tem que alterar a carga parcial do resíduo, alguns detalhes mais finos. Então, a gente fez isso no, numa colaboração, a gente fez localmente. Tem uma pergunta relacionada à grade: se é possível fazer, colocar a grade na proteína toda, um blind doc? Olha, é sim, a gente tem disponível essa opção aqui, mas a gente ainda não recomenda fazer assim, de forma muito confiável, porque se o espaço de busca aumenta muito, né? E a gente ainda tem algumas questões que a gente não consegue tratar muito bem, como, por exemplo, esses resíduos carregados na superfície. Então, você pode fazer, se você não tiver ideia de nada mesmo, você pode fazer para ver no que, que vai dar. Mas, particularmente, o que eu mais indico é você fazer uma busca em outros servidores por cavidades. Por exemplo, a gente colocou um tutorial do Dog Site Scorer, que é um programa muito bom. Faz essa busca de cavidades e tenta fazer o docking em cada cavidade de forma separada. Eu acredito que seja mais eficiente do que fazer um blind docking. Tá, então, aqui eu estou colocando os parâmetros para o nosso redoque. Vou manter a grade, esse aqui é o tamanho da grade, então colocando 20 troncos em cada dimensão. A discretização da grade também a gente vai explorar isso com mais detalhe, mas vamos manter o padrão. E aqui embaixo a gente tem vários parâmetros do algoritmo genético, que a gente também vai explorar nas nossas práticas, mas vamos manter também todos os valores padrão. Aqui a gente tem aquela opção do soft docking, que o professor Lohan explicou como uma forma de flexibilidade bem discreta da proteína, né? Então aqui a gente explica como que a gente suavizou esse potencial. Então o soft docking é o padrão, a gente fez alguns benchmarkings e os resultados são bem melhores. E por fim aqui a gente coloca qual é o nome do nosso job. A gente pode colocar até cinco e-mails para submeter. Aqui, quem quiser receber as, nossas, as novidades do portal, marca essa opção e obrigatoriamente tem que aceitar os termos de uso. Então, com isso, a gente submete o nosso Doc. E eu já vou pegar um link que eu tenho pronto aqui para vocês verem o resultado. Então, quando vocês submetem o Doc, ele vem para essa página aqui. Ela é atualizada a cada 30 segundos, mas vocês podem fechar aqui um e-mail. Quando você submete o job, você recebe um e-mail, e quando ele está pronto, você também recebe outro e-mail. Então eu vou abrir aqui agora o link que a gente já tem pronto para vocês verem como a gente avalia esse resultado. Tem mais alguma pergunta, Camila? A gente, esse aqui é o material que a gente já disponibilizou da primeira aula, já tem tudo lá. Oi, Isa. Tem uma Oi. pergunta aqui. Eu usei um arquivo que possui duas cadeias, estou usando a acetilcolinesterase. Coloco o cubo em apenas uma cadeia ou tem como eliminar uma das cadeias? Então, você pode carregar a sua proteína com duas cadeias, mas você tem que escolher em qual cadeia você quer fazer seu docking, né? Então, você pode escolher, por exemplo, a cadeia A. E o docking vai ser feito só na cadeia A. Agora, se você quiser acelerar seu cálculo e, no caso, você não precisar das duas cadeias, você pode remover a cadeia em outro arquivo e trabalhar só com a cadeia de interesse também. Aí você só tem que ter atenção se o seu sítio não está na interface entre duas cadeias. Então, são os cuidados que você tem que tomar. Mas o docking vai ser feito aonde você definiu o centro da grade. Posso falar outra? Pode. É necessário adicionar hidrogênios na proteína também, ou o Dr. já faz automático? No caso da protonação, se eu fizer anteriormente uma predição da protonação, eu tenho como inserir essa formatação direto? E outra, em relação a remover as moléculas de água para preparar a proteína, se isso é preciso. Tá, com relação à protonação, se você não colocar nenhuma protonação na sua proteína, o Dr. vai adicionar automaticamente. Seguindo o estado de protonação padrão em pH neutro de cada resíduo de aminoácido ionizado. Dependendo do programa que você usar para preparar, o doctor vai reconhecer os hidrogênios que tiverem lá, os hidrogênios polares, né? Porque ele não considera os apolares para proteína. Então, se você preparar com o maestro, vai funcionar. Se você preparar com o PDB de PQR que usa o própica para prever o PK, também vai funcionar. Então, tem uma série de programas que ele consegue reconhecer sim. E o outro foi com relação à água. Bom, a água, se você tiver alguma água estrutural, você vai ter que ir num outro programa externo, separar essa molécula de água, salvar isso no arquivo separado e submeter nessa aba de cofatores. Porque tudo que tiver carregado aqui nessa aba de proteína e que não for proteína, é, vai ser removido, tá bom? Mais alguma pergunta, Camila? Eu posso só mostrar aqui o resultado. Aqui já vai acabar agora, né? Sim, pode seguir. Tá, então, gente, esse aqui a gente entrou num link de resultados. Tá? Essa é a página. A gente tem algumas opções aqui que depois a gente vai explicar melhor. Como a gente fez um experimento de redocking, eu consigo carregar um ligante de referência para comparar e calcular o RMSD aqui, para ver se eu acertei. E eu clico para analisar. Então, aqui ele fez essa análise. Então, aqui eu tenho duas sessõeszinhas, uma tabela que mostra, então, as energias. Aqui, se vocês observarem, eu coloquei o padrão para mostrar três modos de ligação só, por isso que estão aparecendo os três aqui. Eles estão ranqueados pela energia total, ou seja, quanto menor, melhor. Depois a gente vai explicar essa coluna de afinidade, mas quando você está olhando para as poses geradas pelo Dr., a gente tem que olhar essa coluna aqui, energia total, e a gente vê que o meu top 1 teve o RMSD bastante baixo, ou seja, então a gente acertou esse modo de ligação. A proteína está aqui embaixo. Pode acontecer dela ficar assim, vocês, vocês apertam a letra R. E aí a gente consegue dar um zoom e verificar. Aqui, então, eu tenho o meu ligante de referência em verde, sobreposto com o meu modo de ligação top 1 em cinza. E se eu quiser ver os outros modos de ligação, eu troco aqui em cima e eu consigo ver aqui embaixo que eles são bem diferentes, tá? Então, basicamente, esse é um docking com o docktor. É bastante simples, mas a gente tem que ter muito cuidado com os detalhes. Nossa, tá escuro aqui, minha câmera nem tinha visto. Então, é isso, gente. Deu 5 h 45 Amanhã a gente continua. Camila, você pode salvar as perguntas? Amanhã a gente responde no início? Se tiver Sim, algum... já estão salvas. Sim, tá ficaram bom, algumas então. sem responder ainda. Então tá bom. Boa noite, gente. Até amanhã.